pai trabalha. Eu te fiz pra isso. O quê? Eu te fiz pra isso. Como massagem. Pra fazer massagem, pra me relaxar. Era, sorry. Não pra embolar meu cabelo. Não mexa, eu dou isso no meu. No cabelo. É um cabelo. Depois você vai vir. Tá. Depois não vai ter bateria.